aí, gente do YouTube, tudo bem com vocês? Longe do Nordeste do Brasil está mais uma vez aqui, pessoal, com vocês. Só que dessa vez nós viemos para o Rio Pirapitinga, pessoal. Isso mesmo. Rio Pirapitinga aqui situado no município de Caldas Novas, gente. Falei para vocês que ia fazer mais conteúdos naturais. Então hoje eu pus na lista, hoje aqui, pessoal, o Rio Pirapitinga na lista. Olha só, pessoal, coisa mais linda aqui, ó. Esse rio, gente, é um rio que é muito importante aqui para o estado de Goiás e para o município de Caldas Novas, pessoal. Fazendo uma extensão muito grande. A nascente, eu não sei de onde é que ele vem. Eu não vou mentir para vocês, mas realmente é um rio que ele desce todo o estado aqui de Goiás, gente. Passando aqui em vários municípios, principalmente aqui em Caldas Novas, tá? Só que esse rio aqui, ele fica distante um pouco da cidade. Cerca de mais ou menos 10 quilômetros. Ele não passa bem dentro da cidade, pessoal. Quero aproveitar aí, pessoal, para mandar aí um abração aí para um inscrito aqui do canal Naruto Uzumaki, que é o Carlos e o Noel, pessoal. Um abração aí, salve aí, meus amigos. E não se esquece não, acompanha a gente sempre aí, viu? Dando um salve aí para vocês, ok? Obrigadão mesmo aí pela participação. Então, pessoal, mostrando aqui para vocês. Longe do Nordeste do Brasil, mostrando aqui com exclusividade em nosso canal. Ah, vou mostrar aqui a menina, pessoal. Aí, a menininha falou aí com vocês. Agora, gente, vamos fazer mais uma matéria aqui. Mostrar mais um pouquinho, quero dizer, aqui do rio. Essa matéria hoje vai ser demais aí, viu, gente? Longe do Nordeste do Brasil, aqui no Rio Pirapitinga, mostrando com exclusividade aqui do nosso canal essa maravilha, pessoal, que a natureza tem para nos oferecer, exuberante. Agora a gente vai fazer o seguinte, gente, vamos pegar o outro lado lá. Eu estou num ponto aqui onde a água é bem cristalina, certo? Realmente é um rio limpo, pessoal. De longe a gente vê água suja, ela meio esverdeada, mas é uma água limpa, viu, gente? Abrange muita vida aqui aquática. Acompanha a gente aqui, vamos passar por aqui para mostrar a vocês. Perdão, pessoal, estou um pouco resfriado. Aqui, ó, família toda me seguindo aqui, gente. Então vocês que não é inscrito aí no canal, pessoal, pode se inscrever aí, viu? Não paga nada por isso. Aí lá vocês ativam o sininho de notificações e põe todas, tá? Dá um likezinho aí de gostei para ajudar a fortalecer mais o canal. E se inscreve. Faz a pesquisa no YouTube lá. Só é por Longe do Nordeste do Brasil. Vai aparecer nossa fotinha lá, um coqueirinho. Não tem errada, tá? Clicou, inscrever-se, pronto. Não pagou nada por isso. Não teve esforço nenhum, né, pessoal? Então, segue a gente aí, aqui no YouTube, galera. Vamos embora aí, pessoal. Agora eu cheguei num ponto melhor para mostrar a vocês aqui, pessoal. Olha, coisa linda aqui. Rio Pirapitinga, pessoal, estado de Goiás, município de Caldas Novas. Essa exuberante natureza, pessoal, que nós temos aqui. Graças a Deus, olha que coisa linda. Eu vou deixar um pouquinho aqui para vocês escutarem o barulho aqui das águas. Como é bonito, pessoal, como é lindo mesmo. Olha só, gente.
é isso aí, vocês escutaram, né, pessoal? Os barulhos das águas aqui, Rio Pirapitinga. Então, gente, futuramente aí nós vamos promover uma live aí. A gente só estamos esperando chegar um bom número de inscritos para que a gente possa fazer uma live, né, gente? Então, graças a Deus, nós já estamos aí com a faixa etária de 170 inscritos. Pedimos a vocês aí a colaboração, que vocês se inscrevam aí no nosso canal, ok? Para a gente promover uma live. Eu estou falando um pouco alto porque a zoada é imensa aqui das águas, gente. Então o nosso canal tem exclusividade aqui, pessoal, de trazer recursos naturais. Como eu já falei para vocês, né? Serras, cachoeiras, rios, matas, tudo é com a gente aqui está relacionado ao nosso canal, pessoal. É que minha história é essa. Eu sou nordestino, vindo da região Nordeste para o Centro-Oeste, pessoal. Mostrando os recursos naturais aqui do estado de Goiás, da cidade de Caldas Novas, pessoal. Fica com a gente aqui na telinha do YouTube. Muito agradecido aí, pessoal. Vamos continuar novamente aqui o vídeo. Então, gente, estou falando para vocês, é um rio muito importante, viu, gente? Aqui abriga muita vida aquática, né? Muitos peixes mesmo. Várias espécies aqui, como piau, né, pessoal? Tem piranha branca, tem mandi, tem a branquinha, piau 2 pintas, 3 pintas. Chama tilápia, né? Também, né, pessoal? Barbado, mandi, muitas espécies mesmo. É porque aqui, pessoal, o pessoal só pesca mais é quando o rio está mais cheio, né? Agora ele deu umas vaziadas, aí quase ninguém está pescando, mas é um rio muito importante também, viu? Muito lindo, esse espetáculo aqui, a natureza. A natureza aqui é exuberante, é show, gente. Família ali, ó, lá dentro do mato, lá. Não dá pra ver não, gente. Então, como eu estou falando pra vocês, muito legal mesmo, pessoal, estar aqui, ó. A melhor coisa é a harmonia com a natureza. Homem e natureza. Se eu estiver estressado, com problemas, dor de cabeça, estresse, vem para a beira do rio, pessoal. Procura aí na sua região. É a melhor coisa que você faz. Homem e natureza é a melhor harmonia. Isso aqui é outra coisa, viu, pessoal? É outra vida. Muito bom mesmo, pessoal. Agora chegou aquela hora aí, pessoal, de a gente pedir a vocês aí, que não é inscrito no canal Longe do Nordeste do Brasil, pode se inscrever, ativa o sininho lá de notificações e lá você põe todos, ok, pessoal? E dá um like aí para divulgar nosso canal. A gente agradece aí a vocês aí, e vocês que estão passando aqui no YouTube de passagem, pode se inscrever também. Muito obrigado a todos aí e que Deus abençoe. Obrigadão, gente. Vamos continuar aqui. Então, gente, esse rio aqui é um rio muito importante, como eu já falei para vocês, né? Um rio que vem descendo todo o estado de Goiás e desaguando lá no rio Corumbá, onde a gente já fez vídeos. Você pode puxar aí no canal da gente e ver aí. Então, é um rio que abrange muita vida aquática aqui. Relatos de pessoas, eu não sei, né? Que esse rio também não tem jacaré, né? Agora aqui mesmo onde eu estou, aqui nesses pedregulhos, graças a Deus não tem nada, viu, pessoal? Não apareceu animal nenhum, graças a Deus. Tudo tranquilo, tudo na paz, só mesmo as águas, as pedras e os matos aqui, ó. Mas até agora nada de animal aquático, nem réptil, nem pássaros, né? Apesar de ter uma região que tem muita mata, viu, pessoal? Muito naturismo mesmo. Então é isso aí, o nosso canal tem esse objetivo de trazer recursos naturais. Segue a gente aí, pessoal. Eu garanto uma coisa, vocês não vão se arrepender, viu? Vai ser disso para melhor. Então, Longe do Nordeste do Brasil, trazendo hoje aí para vocês o Rio Pirapitinga. Para vocês que é turista aí, que quer visitar a cidade, já olha aí no roteiro de vocês, né? Fala Caldas Novas. Eu recomendo de vocês virem sim para Caldas Novas, que realmente é uma cidade boa, pessoal, cidade turística. E outra coisa, é uma cidade conhecida no Brasil e no mundo como Cidade das Águas Quentes, né, pessoal? E outra coisa também, tem seu atrativo natural, que são seus rios, cachoeiras, serras, como eu fiz lá o vídeo na Serra de Caldas Novas. E agora estou aqui trazendo para vocês esse conteúdo do Rio Pirapitinga e sua correntezinha, né, pessoal? Olha lá, pessoal, que bacana o barulho dessa água. Isso aqui é um relaxante.
precisa nem comprar comprimido, pessoal. Remédio, ó. Isso aqui relaxa a mente, bom demais. É uma terapia natural mental, gente. Longe do Nordeste do Brasil com vocês aí. Vocês têm cuidado aí, pessoal, de todo o Brasil. Vocês não esquecem aí não, dá uma força ao amigo aqui e segue a gente aí, gente. A gente vai pegar um lado mais pra cá. Nossos conteúdos, como eu já falei pra vocês, gente, são tudo naturais, tá? Aqui já é uma parte que a água fica mais calma, vocês podem ver. Aqui já não tem mais tanta correnteza. A correnteza mais, gente, é das pedras, né? Que vem dali das pedras, né? Aí dá um impacto, né? Um impacto forte. Como aqui mesmo já estou de lado, olha. Aí já dá um impactozinho. Vocês estão vendo, ó? Aqui a minha mão, ó, mostrando a vocês, ó. Tá vendo, gente? Ah, inclusive formou até uma piscina natural aqui. Eu esqueci de mostrar pra vocês. Como fosse uma piscinazinha mais pra peixe, né, pessoal? Mais pra peixe. Água super gelada. Nossa, gelada demais, gente. A água. Geladíssima mesmo. Então, é um rio realmente, pessoal, bonito, pessoal, lindo, lindo mesmo. Então, vocês que estão aí querendo conhecer a cidade de Caldas Novas, eu recomendo, uma cidade maravilhosa, gente. E aproveita aí, já se inscreve no canal aí, para ajudar o amigo aqui, dar uma força, longe do Nordeste do Brasil, tá, pessoal? E a gente só tem a ganhar aí, pra gente trazer mais conteúdos naturais para vocês, e a gente continuar com esse belo trabalho, ok, gente? Obrigado aí, vamos novamente aqui seguir o vídeo e mostrar essas imagens naturais aqui para todos os inscritos aqui em nosso canal. Olha só, gente, que coisa mais linda essa queda aqui, ó. Vamos ficar um pouco em silêncio para vocês escutarem de novo aqui, ó, o barulho das águas. Então vocês estão escutando, né, gente? O barulhão aqui da água. Então é isso aí, pessoal. Nosso canal é completamente natural, relacionado a rios, cachoeiras, matas, córregos, animais. Tudo a gente mostra aqui, pessoal, em nosso canal. E outra coisa, pessoal, é muito importante a gente defender e preservar a natureza, porque isso aqui será para futuras gerações. Então você aí, onde você estiver, protege a natureza, porque isso aí é o maior patrimônio que a gente tem, pessoal. Não tem comparação. Ou seja, não há dinheiro que pague isso aqui, pessoal, não há. É uma coisa que foi deixada pelo Criador. Muito bonito mesmo, gente. Exuberante. Não tem nem o que a gente contradizer. É só agradecer. Então, pessoal, longe do Nordeste do Brasil, mostrando aqui para vocês aí essa fascinante
Gente, obra de arte aqui natural, pessoal. Rio Pirapitinga. Pois é, gente. A gente vai promover uma live aí, tá? Vamos marcar o dia aí. Aí a gente põe lá o aviso no YouTube para que a gente possa mais conversar sobre o nosso canal que está se iniciando agora, né, pessoal? Um canal novo, um canal tipicamente natural, trazendo esses recursos aqui que vocês estão vendo, ok? Vou mostrar mais um pouco aqui, gente, para vocês. Natureza aqui é mil, viu, gente? Mil mesmo. Então, gente, a gente vai ficando por aqui. Tudo de bom, felicidades. Que Deus abençoe cada um de vocês. E não se esquece não, pessoal, dá um like aí. Até a próxima aí. Obrigado aí, meus inscritos. E todos vocês aí do Brasil e do mundo. Até a próxima.